Buenas, pessoal, no vídeo de hoje eu quero mostrar um pouquinho que eu peguei, que eu troquei, que eu consegui essa semana. E são três mini bem especiais, bem legais mesmo, que eu quero mostrar para vocês. Tem mini que veio de gôndola, tem mini que veio de nomezinho que o pessoal deixa marcado em loja. Acha que a vida é fácil assim? Não, nego, tem que garimpar. Tem que botar o pezinho, gastar gasosa. Não é deixar o nomezinho não, deixar o nomezinho só facilita o pessoal passar e coletar. Então fica a dica aí. Vai correr atrás, parem de ficar rapelando por aí. Bora garimpar. Então vamos começar com esta aqui. Olha que legal. É uma nova Guesser Wagon com motorzinho para cima. Eu não curto, não coleciono essa daqui, então vai para a troca. Então essa aqui já vai lá para Curitaibas. Vai subir lá para Curitiba. Não vou abrir então, porque eu vou trocar. Então não vai ficar na coleção, não vou abrir. Uma outra que assim, ó, pensei que ia ser difícil, mas uma galera tá achando bastante dessa aqui. Aí mais uma encontrada em gôndola. Essa aqui é legal. Eu não coleciono mais picape, né? Eu só fiquei com a chave 62 e com a T2. Então, senão eu ficaria com toda certeza do mundo. Eu até tenho umas picapes super, mas são porque daí eu gosto do modelo mesmo. Não vou me desfazer. Não sei se tá aparecendo muito que eu tô gravando meio. Tô gravando aqui fora que tá muito quente. Mas é bonita essa daqui, ó. Uma F1. Caiu, então também não vou abrir. Já foi trocada, não vai nem, não é nem que vai ser trocada, já vai para Curitiba também, vai em troca. Eu acabo trocando. Antigamente eu até trocava mais por super, mas tem pouco super que me falta que eu preciso, que eu coleciono o modelo mesmo. Então agora eu troco por mini prêmio, por mini retrô. Então de boa, vou trocar com o pai de Curitibas. E por último, para finalizar, para fechar, não menos importante, provavelmente a única que eu queria do ano, que é a mais difícil. É bem complicado de conseguir. Olha só que legal. Olha que show esse aqui. A Datsy, olha o precinho dela. Olha o precinho dela. Não sei se vai aparecer aí. Preço de cabeça para baixo aqui. Tá linda essa Datsy aqui. Então Datsy é complicado. Quando saiu o lote dela, saiu poucas. Aí o preço foi lá para cima. Aí veio o Porsche. Também saíram poucos, o preço foi lá para cima. Aí começou a voltar lotes antigos, porque tá bem difícil a Mattel conseguir distribuir os carrinhos dela pro mundo inteirinho. Tá bem difícil o pessoal trazer, né, importar. A distribuidora tá com bastante dificuldade. Então tá vindo coisa velha. E aí voltou de novo aquele Porsche, pode ver que tem bastante daquele Porsche para vender super. E apareceu também bastante dessa Datsun aqui, super para vender. E começou a baratear, né? Começa a aparecer bastante e começou a baratear. Sorte que foi em gôndola aqui, ó. Vamos abrir? Essa dá pra abrir, que essa aqui é pra coleção mesmo. Ó, me pediram a cartelinha. Eu jogo todas essas cartelas fora com. Tem gente que guarda, tem gente que pede, então. Deixa eu aqui guardado bonitinho. Então olha só aqui a Datsun. Pesadinha, mas não sei se ela é toda. Não, pior. Essa parte de baixo. Ela é pesada, mas não é tanto não. Eu estou desconfiando que isso aqui é plástico. Não é nem, a parte de cima com certeza é metal. Aqui não tenho dúvida. Aqui eu tenho dúvida, eu acho que é plástico. Pneuzinho daquele lisinho, né? O aro não combina muito, né? Mas eu acho que eles tentaram fazer mais ou menos como se fosse essa cor aqui de cima, né? Eles não queriam meter um branco, metendo um creme, um marrom. Então essa aqui foi, vem para coleção. Já fica meu agradecimento ao pessoal que sempre me ajuda, marque link, troca super comigo, fala onde tem que monitorar, as que estão vazias. Então fica com um abraço e um agradecimento ao Anderson, colecionador de Porsche de Joinville, colecionador. O Wilker também, que sempre me marca nas coisas e troca e me ajuda bastante.
A Japa, também do grupo, a Cris, o Luiz, o meu cunhado Anderson, o Andy. Fico agradecimento sempre pela força, pela ajuda. Se não fosse eles, seria bem mais difícil colecionar, né? O ideal sempre a dica é colecionar em grupo, né? Em equipe. Facilita muito a vida, mais fácil de monitorar a loja, mais fácil de sempre ter um garimpando todos os dias. As minis chegam para você sem muito esforço, sem você ter que correr muito, né? Tem que lembrar que hoje a gasosa tá muito cara, então não tá fácil, né? Não é fácil sair aí por aí garimpando. O cara não consegue ir muito longe. O vento não tá me ajudando aqui. Mas é isso, pessoal. Então essas duas vão virar minis que vão vir para mim. Não sei se ainda chega esse ano, porque mandar eu já quero mandar faz tempo, né? O rapaz lá que não tá querendo receber, não sei por quê. Mas os de vir de lá pra cá daí eu já não sei. Eu não tenho ideia qual que vai ser a logística de lá. Beleza? É, eu comprei muita coisa, teve umas promoções aí na Shopee essa última semana. Começar a ter aqueles vídeos novamente de importação e bastante unbox. Vamos dar um up aqui. Então, mais três super chegando e dois já saindo e vão virar outras minis prêmios. E o destaque com certeza essa Datsun aqui. Que pagar o que o pessoal tá pedindo aí, 700, 600, não tá, não dá, né? Posso pagar 11 pila. 11 pila, aí tá legal. Até o próximo vídeo, pessoal. Valeu. You shouldn't be.